difícil. Foi difícil. Foi intenso. Foi. Blá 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 blá. Cara, eu volto do zero.
direita. Vamos pra direita aqui.
interessante. Nossa,
monstrão ali dentro. Compensa ver se é burro. Sei lá, eu tô afim de jogar o Red Dead também. Esse jogo vai tomar um tempo de jogo. Aberta,
Isso pode funcionar em qualquer outro tipo de dispositivo de translocação. Computados. Ele tem grave muito os golpes dele, mano. Nossa, foi bem telegrafado os golpes dele. Muito. Só tô de parasita. Tô de parasita. Descobri um dispositivo com senciente gravado. Iniciado o teste. Para que propósito? A única alternativa. Terei que explorar o outro lado. Eu vou pro outro lado, tô nem aí. Passei pelo portal de teletransporte. Com base nas coordenadas do sinal, estou na outra ponta do planeta. Diário de patrulha, Atro. Iniciei a subida da montanha. Não sei quantas vezes já fiz isso. Embora eu saiba dos perigos que me esperam, estou tendo dificuldades de recolher a tecnologia. Há certos obstáculos que não anseio reviver. Mas sinto que algo no topo está me convocando. Algo no topo. Algo no topo. Artefato.
Estragado. Passa, tem uma barreira. Aquela torre maluca ali.
Talvez seja calor opressivo, mas continua a dar por mim sempre olhando para trás. Apenas para ver as sombras e o astronauta me olharem de volta. Sempre que tento alcançá-los, caio em uma tempestade de areia. Não sei como evitá-la. Detectada a fauna cruzada. O hemólogo parece resistente. Glifos falavam de como era resolvido, mas não me prepararam para. Eu mal me vi livre de si. Equipamento, o que é isso aqui? Por isso procuro os alvos adicionais ou atingiram algo por cima. Conscientes que me atacaram. Nunca me deparei com tamanha hostilidade. Delírio. Mas as escrituras mencionavam-os. Irmãos corrompidos. Ainda não sei o suficiente, mas que tipo de força seria capaz de fazer com que a vida inteligente se tornasse nisto?
sei por que se tornaram corrompidos. Um castigo divino por falharem a ascensão. Ascensão. Mal a palavra escapa dos meus lábios, uma vasta imagem do guardião transcendente do abismo profundo consome a minha mente. Passei a ter visões de locais que desconheço. Me guiam continuamente para baixo. Do limpo. Mais dano em troca de cadência de tiro menor. Para mim própria. Apenas eu sou digna. O que é que aconteceu? Apenas eu. Uma espécie de comunicação simbólica.
Estou relativamente confiante de que os corrompidos teriam sido incapazes de enviar o sinal da Sombra Branca. Sua natureza fraturada não mostra provas de funções cerebrais avançadas. Os outros sencientes ainda devem estar vivos na fonte, além do muro. Mas sem um meio de comunicação adequado, será que eles irão me ver como inimiga? Eu não vim para destruir. Que besteirão. Vale a pena. Bola de fase é muito louca, eu não sei bem o que ela faz. Projeto através da superfície. Os projéteis podem explodir em vários fragmentos no momento do impacto. Podem fugir ou não. Consegue a gente precisa de iluminação para a cara da Zeta Ficção.
fora do meu. No barco. A chave tá irreversivelmente contaminada.
o meu estado segundo regulamentações de patrulha. Terei perdido uma parte de mim. O dispositivo se fundiu assustadoramente bem com o meu traje, como se me reconhecesse. Como se aguardasse por mim.